O mundo não é mais nosso. Depois de uma terceira guerra mundial, fomos surpreendidos por uma invasão de entidades colossais. Milhões de vidas foram perdidas. Aqueles que sobreviveram passaram a dividir a história entre o antes e o depois da ogiva. Estranha é a noite em que estrelas negras acendem e luas estranhas os céus percorrem. Esse é o novo mundo. Eu entendi o meu lugar. E agora você vai entender o seu. Vem comigo. Receber a dádiva. Te ajudo, vamos. Aqui é a nossa base. Na base tem um gerador que você pode usar. Eu não vou te abandonar aqui. Eu não vou te deixar morrer assim. Aquele cara falou que os bichos são deuses. Fanáticos. Você sabe o que ele quer fazer com você? E você, pô? De onde você vem? O que te faz continuar aqui? Taxa os deuses, Pilar!